Oi, por quê? Não, é quem mexeu. Começar já. Acredito que espera um pouquinho. Sim. Tô com fone no computador. Fala pra ela. Por quê? Espera, não precisa mudar. Olá, pessoal. Boa noite. Bom, sou Sérgio Ogawa, diretor-presidente do Musicarium. Hoje, o Musicarium realiza a quarta live da série Liderar com Maestria. Convidamos, né, nessa série, gestores, empreendedores, líderes de referência no setor da economia criativa, para bater um papo sobre esse tema e suas vertentes. O convidado desta noite é João Paulo Roriz, que atua por mais de uma década no mercado de instrumentos musicais. Desempenha atividades no âmbito de importações, relacionamento e desenvolvimento de fornecedores nacionais e internacionais. É uma empresa parceira do Musicarium, fornecendo instrumentos de excelente qualidade, fazendo toda a diferença no desenvolvimento de nossos alunos. Toda a abertura, né, das nossas lives, a gente costuma fazer música, né, apresentar algum dos nossos grupos de câmara, até que um dia a gente tem um espaço para fazer até uma abertura com a orquestra, seja infanto-juvenil e a orquestra, o próximo projeto, que é uma orquestra experimental jovem, né, que está aos poucos, né, desenvolvendo um trabalho paralelo à orquestra infanto-juvenil, que a gente vai retomar as atividades assim que todos os protocolos de saúde permitirem, né, que a gente retome essas atividades coletivas com todo a orquestra, com toda a orquestra. Então, essa primeira parte, né, a gente vai ter uma apresentação musical, né, com um conjunto de metais de alunos e professores do Musicarium. Então, eu vou chamar o professor Bruno Brandalize, que é tubista e regente deste grupo, para apresentar um pouco, falar um pouco sobre esse maravilhoso conjunto formado por alunos e professores. Boa noite a todos. É um prazer que hoje nós, do Grupo de Metais do Musicário, estamos aqui para fazer uma apresentação. Vamos apresentar duas músicas para vocês. A gente tem tido atividades constantes do Grupo de Metais. Estamos construindo um repertório desde o começo do ano. E hoje a gente conta com uma convidada muito especial, que é a Renatinha. Ela é aluna de trompete aqui no Musicário, tem 9 anos, é um talento que a gente tem aí, e hoje ela vai participar aqui conosco. A primeira música que nós vamos tocar chama-se Entrada Festiva, e é do compositor Amaral Vieira. Depois dessa música eu volto a conversar com você. Thank you.
mercado. É muito importante para a gente, metais, para todos os instrumentos, claro, mas para a gente ter instrumentos de boa qualidade. E é muito legal que aqui no Musicar a qualidade dos instrumentos ela é sempre prezada. Como hoje o nosso o convidado, o Paulo Loris, é um grande parceiro. E nós aqui no Grupo de Metais utilizamos vários instrumentos que já vêm dessa parceria. A gente tem trombones Sentibar, trompas. Esse é o fone que eu estou usando, que eu usei nessa música, é o fone compensado, da Besson, também faz parte do grupo. E recentemente tivemos a aquisição de alguns trompetes. Vou pedir para o professor André que vai poder falar melhor sobre os instrumentos. Boa noite a todos. Bom, a última aquisição agora do Musicano para nós, juntamente com a Polis, foram os trompetes da BIS, né? São esses trompetes que nós estamos usando hoje aqui. Nós temos três trompetes da BIS, o Rubinho, o Gabriel, e a Renatinha está também com o trompete da Bar, que é um trompete feito para estudantes, né? Que também vem lá da Rodiz. São instrumentos profissionais, instrumentos de altíssima qualidade, e que o Maestro Sérgio faz questão de trazer para os nossos alunos começarem já com instrumentos, na verdade, que são profissionais, né? E, graças a Roriz, quem quiser adquirir um trompete desse nível aqui, no Brasil, a Roriz é a representante. Bom, é isso. Então, a gente vai fazer agora duas danças de Tilman Sussato, utilizando os instrumentos. A gente agradece ao João Paulo, agradece a Roriz. Para a gente é realmente muito legal, tanto professores, os alunos, instrumentos de tanta qualidade, e vamos colocar esses instrumentos em ação agora. Então, Amor Risqué e Pavane Batalha e Tivan Sussá. Thank you.
Bom, parabéns ao conjunto de metais, de alunos e professores, né? Um trabalho que está tendo muitos frutos, né? Com um passo de cada vez. Então, são professores, né? Com bastante experiência em conjuntos de metais, orquestras, juvenis e jovens, né? E que está tendo esse apoio muito importante de parceiros fornecendo instrumentos de extrema qualidade. Então, essa junção, né, de ter todo esse suporte por parte do musicário, da gestão, né, dos professores, das famílias, dos alunos e os instrumentos musicais, né, fazendo com que cria-se círculo, né, virtuoso. Falando sobre o nosso parceiro de hoje, né, sobre o nosso Sobre o nosso convidado. convidado. É, eu gostaria, Eu né, de gostaria, falar um né, de pouquinho sobre o João o Paulo Roriz. Ele é diretor executivo da Roriz Comércio e Importação. A Roriz é líder nacional no fornecimento de instrumentos, né, para bandas, orquestras e fanfarras. Com aproximadamente 40 anos de atuação, a Roriz importa e distribui todas as marcas dos grupos Conn-Selmer dos Estados Unidos e Buffet Crampon da Europa, entre outras. Então, com muita honra e alegria, recebemos aqui, né, o nosso convidado e gostaria de começar, né, a gente está bastante curioso, né, como poucas pessoas conhecem, né, o trabalho, né, de todas essas empresas que trazem os instrumentos musicais, a maioria, né, 90% são importados. Então, gostaria de agradecer e já perguntar, né, ao nosso convidado sobre isso, né, como que é todo feito esse trabalho, né, e conta a história da Roriz. Boa noite, João Paulo. Boa noite, Sérgio. Tudo bem? Tudo jóia. Primeiro, eu queria te agradecer o espaço, queria te agradecer pelo convite e cumprimentar os professores e os alunos pela belíssima apresentação. E a gente fica muito orgulhoso em ver os nossos produtos sendo utilizados por jovens tão talentosos. Falando sobre nossa empresa, resumidamente, nós somos uma empresa familiar, estamos caminhando para meio século de história. Empresa fundada pelo meu pai, que segue na ativa. Nós hoje estamos à frente do negócio juntos. Nós começamos no mercado de instrumentos musicais em licitações, fornecendo para o governo. Governo, quando eu digo, bandas militares, escolas, institutos federais, universidades. E a gente sempre procurou estar atento às mudanças de mercado, a gente sempre procurou, durante todo esse tempo, estar atualizado. E ali no início dos anos 2000, a gente viu que o mercado já não era mais o mesmo, que muitos produtos importados começaram a entrar. E por volta de 2007, 2008, a gente deu um passo adiante nisso e começamos nosso primeiro projeto de importação, que foi a nossa marca própria, Quasar. E foi um projeto que deu muito certo, vem dando até hoje. Nós já entregamos aí no mercado nacional mais de 200 mil instrumentos da marca Quasar, então é um volume bastante considerável. A gente tem uma penetração em todos os estados do país. E a gente foi aprendendo, foi desenvolvendo esse trabalho, se firmando no mercado, e tivemos algumas conquistas importantes no meio desse caminho. Até para resumir um pouco a nossa história, eu cito duas aqui que você até mencionou, que são as nossas distribuições dos grupos Conn-Selmer e Buffet, que são grupos hoje que juntos possuem mais de 20 marcas. E marcas consagradas, marcas centenárias, que são referências nos nichos que atuam, né? Se eu trouxer como exemplo um clarinete Buffet Crampon, é como se de carro eu estivesse falando de uma Ferrari, né? Para muito músico. Então, é uma responsabilidade muito grande para a gente ter essas marcas, e é muito bom ter parceiro como vocês, que reconhecem a qualidade desse produto, reconhecem o valor desse produto. Então, resumidamente, a nossa história é essa: nós atuamos em todo o país, nós atendemos diretamente músicos, nós continuamos nesse mercado de licitações, que é o mercado que deu origem à nossa empresa, e é isso. Ok. A maioria, né, das pessoas não sabe diferenciar, né? Se quem não é do meio musical, seria
os níveis de instrumentos, né? Então, eu pergunto a você, né, como empreendedor, mas ao mesmo tempo pensando a todo público que não conhece, que vai ser bastante didático, né, porque é um nicho de mercado a parte de instrumentos musicais, né? Então, sobre as diferenças desses níveis de instrumentos, seja de estudantes, né, os níveis intermediários e os instrumentos profissionais. E já emendando, né, porque vale a pena investir em bons instrumentos e muitas vezes com um valor bem mais alto para jovens estudantes? Essa categorização de instrumentos estudantes, intermediários, profissionais, eu até tenho uma posição um pouco contrária a isso, porque é o que eu digo, assim, que a gente não tem um órgão que regulamente isso, né? Uhum. Então, a gente vê que tem algumas marcas que mencionam no seu catálogo que tudo é profissional. E, tá, que profissional usa? Nenhum. Então, na verdade, assim, quem quer dizer que é profissional diz, né? Mas se é ou não, quem diz de fato é o músico. Então, a gente pode pegar aí um trompete intermediário de uma marca X, que é muito melhor do que o profissional da marca Y. Então, eu acho que é muito importante procurar saber a procedência daquilo que você compra, né? Procurar de onde vem, quem produz. E a gente se sente muito seguro em relação às marcas que a gente representa, porque são grandes grupos, muito capitalizados, que se preocupam com padrão, se preocupam com qualidade, se preocupam com ajuste dos instrumentos, afinação, seja ele do iniciante ao produto mais caro da categoria. E hoje a gente sabe que tem uma explosão de marcas no país, né? E assim, o mercado tem coisa boa, tem coisa ruim. Então, acho que essa questão da procedência é muito importante. Muita fábrica fechou, muita marca deixou de existir. Então, uma história de fato talvez não seja suficiente para uma decisão de compra. Então, eu acredito que saber a procedência, saber como a marca está, é muito importante. E sobre a decisão de pagar mais caro para um aluno para usar um produto melhor, eu acho que faz todo sentido no momento que se tem condição, porque o aluno não vai ser aluno para sempre, ele vai evoluir, né? E muitas vezes a gente vê que o instrumento que o aluno está na mão barra o crescimento dele enquanto músico, né? Então, eu acredito que o instrumento profissional, além de você incentivar, de colocar uma peça ali carregada de história, um instrumento maravilhoso na mão de um aluno, como vocês têm, por exemplo, crianças com trompetes BS, à medida que esse aluno for evoluindo, for melhorando, ele não vai ter uma barreira no produto dele. O produto dele vai caminhar com a evolução dele. Então, eu acho isso muito importante. A gente esbarra aqui no Brasil em algumas barreiras, né? Os instrumentos melhores vêm de fora. Então, nós temos os aspectos cambiais, tributários, que pesam no preço dos produtos, né? Que não tem como fugir disso. Para quem compra um produto com procedência, importado corretamente. Mas eu acredito que faça todo sentido justamente por isso, porque é um produto que vai acompanhar, de fato, a evolução do estudante. Você tem a oportunidade de trazer instrumentos de extrema qualidade, né, tanto do grupo Concelmer como da Bife Crampon. Acho que era bom até você citar as fábricas. O pessoal não tem ideia, né, da grandiosidade de uma Bife Crampon ou da Concelmer, quais instrumentos de referência que as orquestras utilizam. Seria bom até você citar, porque nem todo mundo sabe, né, do tamanho desses grupos. Sérgio, cortou sua pergunta. Então, até você enaltecer um pouco as marcas, por exemplo, que a Bife Crampon representa, a Concelmer, mas eles são conglomerados, eles foram talvez comprando para não deixar essa tradição centenária de muitas fábricas que passam, né, por dificuldades, a gente passa por um fenômeno hoje mundial que os jovens querem ter resultado rápido financeiro e para ser um profissional de música leva muitos anos de dedicação até que eles tornem um exímio profissional. Então, você vai estudar áreas de tecnologia, que em 2, 3 anos já começa a entrar no mercado de trabalho, e o que acontece, né? Muitas vezes está tendo uma procura menor, tanto na Europa como nos Estados Unidos, né? No Brasil, o advento seja
das orquestras de projetos sociais, que dão um bom resultado. O nosso cresce um pouco dentro dessa vertente. As igrejas, né, que investem nas suas orquestras, né? E no mundo, eu vejo assim, tanto na China como na Coreia, eles têm dado muito valor ao estudo musical. Então, você vê nas universidades, tanto dos Estados Unidos como na Europa, tem muitos orientais, em especial da China e da Coreia. Né? Mas, assim, falando nesse aspecto, por exemplo, essas grandes corporações investiram para manter viva a história das grandes famílias que são fabricantes de instrumentos. Então, eu queria que você contasse um pouco das marcas, tanto de Fecrampon e da Pont Selmer, né? Das fábricas, eram pequenas fábricas familiares, de fato, né? Uhum. E com o passar dos anos, muitas delas encerraram as atividades e, de fato, esses grandes grupos surgiram para que não deixasse morrer essa tradição, né? Uhum. Porque, de alguma maneira, precisava se escalar essa produção e ainda que juntassem todas elas e compartilhassem alguns custos. Então, foi o que aconteceu, né? A gente vê hoje a Selmer, as marcas que eu cito, King, Com, Bar, a própria Selmer americana, né, eles distribuem a Selmer Paris também, né, tem a Ludwig e a Musser, que são percussão sinfônica, inclusive vocês têm Musser aí no musical. E a Buffet, também grandes marcas europeias que hoje formam o portfólio do grupo, a gente cita a própria Buffet Crampon, Besson, B&S, Melton, os fagotes Schreiber, as trompas Hans Heuer. Então, são marcas com muita história, mas que talvez, se não tivessem juntas, não teriam chegado até hoje, né? A gente tem inúmeros exemplos de marcas que ficaram na história, né? Que não conseguiram, sobreviver, né? Porque realmente as mudanças foram abruptas, né? A gente teve a China aí que atrapalhou demais esse mercado, porque, assim, eu até digo que a China veio até como uma solução, tem uma faixa de mercado aí que não pode comprar outra coisa. Então, assim, eu não digo que não é um problema, que bom que tem, né? Quem não tem acesso a um instrumento melhor e tal, pode começar ali. Talvez se há 20 anos atrás fosse isso, muito mais gente estaria tocando hoje, né? Então, eu acho que todo tipo de instrumento, toda faixa de instrumento tem o seu lugar. Ok. E como é que os fabricantes, né, do exterior enxergam o mercado consumidor brasileiro aqui de instrumentos musicais? O Brasil, acho que em termos de consumo, sempre é visto lá de fora como com potencial imenso, né? Nós somos um país com proporções continentais e eu acredito que todos têm muita expectativa com o nosso país. Eu acho que a gente tem muito a evoluir ainda no ensino musical, né? Como a gente tem essa vivência muito forte nas licitações, a gente vê assim, que nós temos muito mais vendas e entregas para as escolas públicas, que são através de Secretaria de Educação, que compra através do MEC, que compra, do que em escolas particulares. Muitas a gente vê que sequer tem música, e se tem para cumprir o que fala a lei, de repente é alguma aulinha, uma flautinha doce, alguma coisa assim, que é a musicalização, né? Que não é... Não é o ensino de fato. Então, isso prejudica muito o consumo, porque se você vai no Japão, na Alemanha, assim, uma criança no Japão estuda com Stradivarius, já é normal. Onde se vende mais bar Stradivarius no mundo, depois dos Estados Unidos, é no Japão. Então, essa cultura, eu acho que tem... muitos repassar isso para fora, porque todos pensam assim numa demanda que ainda tem muito a crescer, sabe? Assim, proporcionalmente, a gente não tem um ensino musical aqui do tamanho que deveria ser. Então, a gente tem uns mercados de destaque, né? As igrejas, por exemplo, que formam muitos músicos, né? Então, é um público consumidor importante. E as fábricas com esse potencial que enxergam investem aqui. Nós temos artistas brasileiros de várias marcas que a gente representa, a gente apoia projeto, faz masterclass, a gente apoia festival, então todos enxergam com grande potencial.
Não, e no caso, assim, não sei se é comum, né, dentro da nossa cultura musical, de que busca excelência, como você mesmo comentou, a gente procura trazer o que tem de melhor. Então, Sim. a partir, né, mesmo o Stradivarius estudante, né, aliás, o Bach estudante, nós iniciamos, né, a primeira compra para os alunos que começaram a estudar 3 anos. Vale lembrar que o Musicário só tem 4 anos de existência, né, Sim. então ele tem alguns anos aí de experiência em formação de orquestras infantis, juvenis e jovens, mas eu vejo que quando você fornece um instrumento de qualidade para o aluno e bons professores, facilita muito a vida deles, muito, mas Exato. muito, muito mesmo. Então, é a Sim. mesma coisa quem joga futebol num campinho de terra, né, cheio de pedras, enfim, e um gramado bom, com uma chuteira boa, né, com preparador físico, enfim, ter um centro básico e qualificado. E quando eu tive a oportunidade de conversar até com até com um colega seu, né, que é colega o teu, né? Ele é grupo diretor de lá do grupo. Campon, né, o Giancarlo, ele ficou meio espantado, mas você vai comprar Ah, DIS sim. para alunos? Tem certeza? Olha, os nossos alunos não são mais iniciantes, eles já estão num nível para 2, 3 anos, num nível muito avançado. E eles vão se tornar profissionais. Então, eu já estou dando um instrumento para que eles possam voar, crescer. E, de fato, é um Exato. instrumento que foi fundado no Brasil, essa marca DIS, e a gente Isso, começou, isso. chegou, acho que mês passado, né? Vocês fizeram todo um trabalho para conseguir, em meia pandemia, acelerar o processo de produção, que toda a Europa, né, tá com praticamente um terço dos funcionários trabalhando nativa, né, em função da pandemia. Então, a gente agradece muito o esforço de vocês e né, tanto da Roriz, do Grupo Bife Crampon. E quando chegou, eu fiz questão, né, do nosso professor, que não tinha esse contato com o Bife Crampon, com a BIS, testar um instrumento. E já de cara, só de ouvir, já mostra, é outra coisa. Então, e quando os alunos começaram a estudar no dia seguinte, né, são trompetes em dó, então tem que fazer transposição, tudo, mas os alunos voaram, assim, é incrível, não dá nem para comparar, né? De fato, a tradição, a qualidade, a excelência, quando juntos, né, lógico, a gente não tem equipamento de gravação, de amplificação, que nem microfones, não só de celular, assim, são microfones básicos, talvez a gente vá investir nisso também, em função das lives, mas quem tem a oportunidade de ouvir os ensaios ao vivo, esse naipe de trompetes, um DIS profissional, um trompetes em dó, é uma coisa espetacular, assim, é um brilho, é uma coloração, e ao mesmo tempo um som aveludado, né? Porque a gente aqui busca, desde a primeira vez que eu assisti um grupo que se chama German Brass, em São Paulo, Sim. a gente já começou na década de 90, né? Então eu sempre ouvi, né, os conjuntos de metais, das orquestras de São Paulo, que são excelentes, mas não é que tem o pior ou o melhor, né? Tem gostos pessoais. Então, Sim. quando você sente um tempero novo e que você se sente maravilhado, é uma coloração nova que era do German Brass, um dos melhores conjuntos de metais do mundo, com aquele som aveludado, parece um órgão tocando, e eu vi, não é só o instrumentista que é bom, o instrumento também é diferente. Sim. Então, eu comecei a reparar no timbre, na coloração. E eu falei, esse é o som que quando a gente tiver condições, né, no futuro, de comprar instrumentos com essa qualidade, ter professores com esse conceito europeu de fazer som de metais, né? Então, e por incrível que pareça, com esses novos instrumentos, com os professores trabalhando, os alunos com essa cultura de fazer um novo som, né? Um som brasileiro, mas com uma escola excelente, com essa vertente europeia. É incrível. Eu posso dizer que esse nosso conjunto de metais, né, tendo apoio de vocês, de todas as empresas, pessoas físicas,
conseguir manter, né? Vale lembrar, né? Que nós temos 180 alunos, praticamente 85% assim, vem de escola pública, né? Então, e com isso, que a gente oportuniza crianças que jamais teriam sonho de tocar. Com instrumentos de qualidade, professores né, de alto nível. Né? Então, muitas famílias, 40%, isso eu falo claramente porque é herói. O trabalho dessas famílias, a gente fez um censo interno, entre 40% e 50% a renda familiar é de 1 a 2 salários mínimos dentro desse centro. Então, realmente os pais, as famílias estão de parabéns, porque realmente tira leite de pedra, não é nem pedra, né? É água do deserto, leite de pedra, mas só é possível porque essa junção de forças, né? De união dos fornecedores, dos mecanismos de qualidade, com autores, os professores, a gestão aqui, a governança, para possibilitar esse sonho se tornar realidade. Né? E eu posso dizer que o nosso conjunto de metais se tornará um dos melhores do Brasil e até do mundo. Vão poder fazer turnês, né, com seus instrumentos, levando o nome do Brasil com equipamento que tem de melhor no mundo para fazer música brasileira de alto nível e todo o repertório internacional, né, clássico, de concerto, mas, assim, em turnês, tanto no Brasil como no exterior, assim, de forma extraordinária. Vai ser um conjunto ímpar no Brasil. Né? Então, isso porque os próprios professores, eles sabem que os alunos, eles estão produzindo algo muito extraordinário. Não é como né? Então, mais do que nunca, né, agradecer, porque se não fosse vocês, né, e todos os nossos parceiros, a gente não conseguiria fazer isso. Né? E falando, né, eu queria ver a sua visão em relação qual a importância do musicário, né, para a formação musical de excelência no Brasil e até cada vez mais as pessoas investirem na qualidade dos instrumentos. Eu até, em relação ao musicário, eu brinco com o Ortiz, que é meu colega que atende vocês aí, que, assim, quem dera se tivesse um em cada estado, né? Porque, de fato, é muito bom ter clientes como vocês que sabem o que querem, que pensam a longo prazo, que fazem um trabalho completo, de fato, né? A gente vê que vocês têm um projeto aí da Orquestra Infanto-Juvenil, da Orquestra Jovem, da Filarmônica Profissional. Então, vocês já estão pensando, se eu não me engano, em 2030, né? Exatamente. Da última. Então, é muito bacana ver isso, porque não é algo comum, né? Então, é a formação do jovem, desde os primeiros passos na música, até ele estar inserido no mercado de trabalho, com condições de estar numa orquestra fora do país, com condições de tocar em alto nível, ao lado de qualquer outro músico que tenha estudado fora, que tenha tido uma boa formação também. Então, eu acho que essa questão de vocês pensarem a longo prazo, se projetarem e saberem o que querem, é muito importante. E eu espero, de fato, que o que eu brinquei no começo da minha resposta, que um dia a gente possa ter vários musicários pelo Brasil. Uhum. Quem sabe, porque a gente não quer estar aqui numa ilha, num pedestal, né? Tem que ser um projeto vitorioso e replicável em outras regiões. O Brasil precisa e merece. Algo que vai ser muito comum, vão ser alunos nossos, artistas da marca de vocês. Então, por exemplo, aqui a Renatinha, né, o Bruno, né, que está entre 9, 10, 11, 12 anos, daqui 10 anos, super jovens, mas vão ser concertistas internacionais, né, representando o musicário, tanto individual como no conjunto de metais, em turnês fora do Brasil, né, vão ser solistas, né, então é algo incrível. Né, e mesmo a nossa orquestra profissional vai ser realmente algo de encher os olhos, assim, né, de você falar, nossa, que orgulho ter uma orquestra profissional formada principalmente por jovens, porque o outro grande projeto, né, que as crianças começam com 4 anos de idade,
a flauta doce, né? No caso do sopro, a partir dos 7, 8 anos, tem deporte físico, tem a trompete, tem alunos que tinham braço comprido, assim, como é que tocar trombone com 7, 8 anos, né? Então, qual é a nossa expectativa? Que eles possam estudar até os 17, 18 anos, os últimos anos, a gente fazer todo um preparativo para que eles façam o curso superior de música no exterior, seja na Europa, nos Estados Unidos, possam fazer toda a graduação, pós, mestrado, doutorado, se eles quiserem, e ao retornarem ao Brasil, que se é esse compromisso de coração, né? Por obrigação, tem que ser feito isso por gratidão ao musicário, para que eles se tornem professores multiplicadores, né, que possam formar muitos alunos. No futuro, nós queremos, em 5, 6 anos, construir uma academia de música e também uma sala de concertos, para que tanto a orquestra jovem de alta performance, e a profissional, principalmente, tenha seu palco, né, para poder se apresentar. Então, nós não queremos saltar, né, hoje nós temos 180, e lá na frente, os 600 alunos, temos 25 professores, teremos que triplicar ou quadruplicar o número de professores. E assim, falando de didática, né, esse carinho, né, e metodologia para criança, a gente não tem muitos professores no Brasil especializados. Temos muito para nível superior, para faculdades, excelentes faculdades no Brasil. Mas trazer ensino de qualidade de base é muito raro no Brasil. Tem alguns polos no Brasil, mas são poucos. E ter essa possibilidade desses alunos que vão retornar da Europa com essa bagagem extraordinária, né, por isso eles vão ter que ter instrumentos bons, né, para poder estar de igual para igual com os europeus, os americanos. Com certeza. Né, eles retornarem para se tornar professores da academia, né, então precisa de 75 professores a mais, né, temos 100 professores de alto nível, além de integrar, né, como professores monitores da orquestra jovem, da infância juvenil, da orquestra profissional. Além dos diversos grupos de campo, estamos atualizando aí, no mínimo, 300 músicos trabalhando diretamente, profissionais da música, então é todo um trabalho assim, que a gente quer fazer com muitas mãos, com muita dedicação, com muito dinheiro, para a gente ver. A régua do Brasil, em termos de qualidade de música, de instrumento, de repertório, essa visão, né, que hoje, talvez, dos grandes fabricantes, hoje seja de um mercado mais rápido, de formação de base, mas que o não, nós vamos vender os melhores profissionais, altíssimo desempenho, porque o Brasil começou a evoluir nível de refinamento, de busca de qualidade. Então, essa é a nossa expectativa. Eu estou sonhando muito alto, né, mas como é que é? 40 anos, né, de história do 40 anos, né, de história do como que o musicado se encontra? Ele está engatinhando, caminhando, é bom a gente ter esse feedback do nosso trabalho também. Não, é o que eu digo, vocês têm pouco tempo, mas começaram grandes, assim, essa percepção que vocês têm do que querem é raro de você encontrar. A gente vê muitos projetos que os educadores são bem intencionados, mas que falta organização de fato. Outro ponto muito bacana, assim, é a capacidade de vocês de captação também, porque isso é um ponto importante, né? Uhum. Os projetos não são muito assistidos, principalmente para ter acesso a esses produtos de mais qualidade, né? Então, tem que ser competente para captar também, tem que se vender uma boa ideia para captar também, né? Porque não é fácil, a procura é grande, né? A gente tem pessoal dos esportes, pessoal das artes em geral, que também vão atrás dessas empresas. Então, para conseguir isso, realmente a ideia tem que ser bacana e tem que ser uma ideia que faça sentido, como a de vocês, né? Uhum.
É, de fato, a gente tem muita gratidão também ao nosso associado mantenedor, né, que é o Instituto Cor, aqui de Joinville, né, que é nosso apoiador desde o projeto, sabe, do Instituto Cor em 2017. E o próprio conselho de administração do Instituto Cor, justamente visualizando a necessidade de ter captação de recursos cada vez maior, porque o projeto só cresceu, cresceu, ao ponto de, no ano passado, ter um CNPJ próprio, né? Então, se tornou uma empresa, uma associação sem fins lucrativos, com personalidade jurídica própria, né? Então, com CNPJ própria. Então, é Musicário, Academia Filarmônica Brasileira, né? Então, eu fico até um pouco recente, a gente tem que investir na nossa própria capacitação. Eu vejo que você é um jovem, gestor, né? Que acho que deve dar muito orgulho para os seus pais, né? Por estar sucedendo, porque a coisa mais difícil que tem qualquer empresa, seja familiar ou grande, as viradas, né, de chave dos sucessores. Normalmente, já na segunda, terceira, a empresa começa a desandar, porque os filhos ou pessoas não assumem que seu propósito, né, dar continuidade ao legado. Então, primeiro, Exato. Obrigado. a toda a terroriza, né, essa formação desse legado, né, que está continuando. E no caso, Obrigado. também, a nossa perspectiva é que nossos alunos não tornem os gestores. Então, a gente já está visualizando alunos com grande potencial, além da área musical, de ter um treinamento de gestão ao longo, né, skills, né, várias habilidades que eles vão absorvendo de liderança para que Sim. possam fazer do musical algo eterno. A gente tem uma, né, eu, Sérgio Galo, e nossa equipe atual de gestão, tem, né, um período, espero que seja bem longo, mas é finito, mas o musical tem que ser eterno. E para isso, assim, as futuras gerações de líderes, né, segunda, terceira, quarta, quinta, que possam não só herdar, mas suceder e fazer o musicário se tornar cada vez melhor. Então, acho que Sim. é muito inspirado no exemplo de vocês, eu acho excelente, porque a Rory só cresce, só desenvolve, né, o portfólio de vocês foi cada vez, né, ampliando, então acho que isso é muito bacana. Se não fosse vocês, eu não teria acesso a essas grandes fábricas de instrumentos maravilhosos, né? Então, acho que esse é um ponto importante. E o próprio conselho enxergou isso também, o conselho de administração, formado por grandes empresários que são voluntários, né? Então, isso é muito importante, que traz a sua experiência. Para quê, né? Porque toda a nossa gestão seja protegida, né, e seja conduzida da melhor forma possível. Aprendo muito com eles, né? E eu tenho investido muito em cursos específicos de gestão. Então, falando de gestor para gestor, toda empresa é uma empresa de educação, que você tem que aprender todo dia, seja com os Exato. alunos, professores, com os colaboradores, né, com o conselho, mas eu tenho investido em curso. Então, eu queria enaltecer com um curso que eu fiz recente e recomendo, inclusive, né, um curso espetacular que chama Liderança Exponencial, do José Salib Neto e do Sandro Magaldi, que era o José Salib Neto era fundador da HSM, depois ele vendeu a operação, essa extraordinária empresa, né, de treinamento de grandes executivos. O Sandro Magaldi fazia parte também na alta direção da HSM, e hoje eles são escritores e são treinadores mesmo de grandes executivos. Então, eu fiz dois cursos. Um que se chama Gestão do Amanhã, aliás, tem um livro, né, Gestão do Amanhã, que é um dos best-sellers aí na área de gestão, e essa liderança exponencial. Recomendo, entre em contato, porque ele já ficaram maravilhados com o musical. A gente tem que ajudar vocês. De qualquer forma, seja
com ideias, com conexões, com apoio institucional, né? Então, é maravilhoso. Né? Então, e uma coisa que me marcou muito, ainda bem que falou, puxa, foi no caminho certo. Eles chamam de motorum e motor 2. Então, é um exemplo muito claro aí na empresa brasileira que está se tornando um destaque internacional, que é a Magazine Luiza, né, então, que tem a fundadora, né, a Luiza Trajano, estava num impasse, porém, ela treinou justamente seu sucessor, então, o filho dela, o Frederico Trajano, o Fred Trajano, e ele criou o tal do Lab Luiza. Então, seria Motorum, que é? Pagar operação, pagar boleto, no final do mês, tem que pagar as contas, eu entendi, né? Você tem que fazer o ganha-pão todo dia, a empresa rodar. Mas, se você não criar o motor 2, que é a inovação, o futuro, esse presente chega no futuro rapidamente e você pode ficar obsoleto. Então, né, então eles criaram diversos. Começou com 5 pessoas, com uma gestão de jovens. Bom, deve ter uma centena, quase 200 funcionários desse lab. Então, toda empresa tem que pensar no motor 1 e no motor 2. Pensar no presente e pensar no futuro. Então, acho que vocês trilharam esse caminho, o Musicário está trilhando também, buscando esse mesmo caminho. Pensar no presente com passos firmes, mas com a visão grande, né, para o futuro e criando novas fontes de receita. Então, sim, falando até da captação de recursos, a gente foi crescendo gradativamente, mas a gente tem que criar um leque, né, de fontes de receita. Né? Então, eu espero, né, que quando a gente tiver a nossa futura sede, que vai ter a academia e o Concept Hall, nós vamos ter um boulevard de lojas representantes, né, de diversas marcas, né, e eu gostaria muito, né, de valorizar, né, a gente já conversou sobre isso, né, sim. Um boulevard de lojas de altíssimo nível, né, de instrumentos musicais, né, então, desde os instrumentos da mesma marca, por exemplo, Bifecrão, a de estudantes, acho que a linha Prodigy, é muito melhor do que o Prodígio. É excelente o instrumento para iniciantes, estudantes, né? Então, imagine, né? Deve ter lá, na Rodeo, lá, uma loja só de Conselma, do grupo Conselma, uma outra só ali, né, do grupo Bife Crampon, né? Então, a gente vai ter marcas extraordinárias, né? Então, de vários instrumentos. E uma coisa que eu conversei, inclusive, que é assim, falta técnicos de manutenção no Brasil. Sim, ou, verdade. Então, é uma coisa que a gente gostaria, né, do apoio de vocês, de a gente conseguir, seja para os Estados Unidos ou para a Europa, a gente conseguir levar alguns alunos que se tornem especialistas em manutenção de instrumentos, seja de sopros, percussão, né, que é a especialidade dos dois grandes grupos. Porque falta uma... A academia não vai ser só a formação de músicos ou de gestores, mas também de técnicos de manutenção. Então, imagine, né, seja um estudante ou um grande músico, vai lá no Musicário, no Boulevard de Lógicos, né, e vai adquirir um instrumento. Então, e agora? Mas eu moro lá no Nordeste, como é que eu vou arrumar? Que ele possa enviar pelo correio, e a gente possa fazer todos os ajustes, enviar com perfeição, que a gente tem esse ateliê, né, de manutenção de alto nível. Então, como assistência técnica, tem que ter, né, todo instrumento de qualidade tem que ter assistência técnica. Então, que é esse grande projeto. Eu acho que seria, esse faz parte desse motor 2, desse lab de inovação que a gente também não tem. Mas, enfim, eu queria agradecer, né, por esse... Poderia falar de horas e horas sobre o instrumento musical, né? Com certeza. É uma paixão, né, que eu tenho sobre o tema, né? Assim, cada instrumento, seja de percussão, metais, madeiras, cordas, eu gosto realmente, é a arte de fabricar instrumentos, é algo espetacular, né? É porque virar nas mãos dos músicos, uma arte viva, né? Um instrumento ali na estante não resolve nada, né? Na mão do músico aquilo vira uma obra de arte, né? Então, vira uma obra de arte. Exato. Então, nossa, fica
algo maravilhoso. Mas eu gostaria, né, de agradecer, né, ao João Paulo e também você falar um pouquinho aí dessa importância, né, de ser apoiador, amigos do musicário, né? Então, como você mesmo falou, a gente não vive de venda, então a gente vive de apoio financeiro, produtos, serviços, né? E o quanto que é importante, né? Que eu pudesse falar sobre isso. Você deve conhecer várias instituições que dependem muito, né? Seja da via leis de incentivo à cultura, doações diretas, né? Sim. A gente acredita, assim, obviamente, para a gente que está inserido nesse contexto, a música é uma grande ferramenta, né, de transformação social. Então, a gente tira jovens de vários caminhos errados aí com a música, né, e a gente presencia isso em diversos projetos que a gente acompanha e tem como parceiro, como cliente no país. E a questão da empresa amiga do musicário é muito importante para que isso fique vivo, né, para que os jovens possam ter acesso à música, possam ter seus instrumentos, possam estudar numa estrutura boa, com bons professores, que eu sei que vocês prezam bastante por isso também, vocês são muito exigentes no critério de escolha dos professores. Então, a questão da empresa amiga do musicário é muito importante para que isso se mantenha, né, e se perpetue, como você mesmo falou, para que se torne um projeto, de fato, por muitos e muitos anos, consagrado no país. Muito obrigado, João Paulo, né? Então, sempre lembrando que todos os nossos alunos são bolsistas. Então, 50% tem bolsa integral e a gente ainda empresta os instrumentos. E 50% tem bolsa de 75%, pago só 25% do valor real. Isso foi possível graças aos nossos apoiadores, além do Instituto Core. Dezenas de. A gente aumentou muito, né, o número de empresas apoiadoras, pessoas físicas, seja doações diretas e pelo importante mecanismo que é a Lei de Incentivo à Cultura, onde uma pessoa física pode destinar até 6% do seu imposto devido. Né? Então, e as empresas no regime lucro real podem destinar 4% do seu imposto devido. Ou seja, é uma renúncia fiscal do governo federal, né, que é uma das mais importantes ferramentas de fomento e sustentabilidade financeira das instituições culturais do Brasil. Então, mais uma vez, agradeço ao João Paulo Torres, a todos que estão nos assistindo, e desde já estendo o convite para a live da semana que vem. Um muito grande parceiro, né? Então, na próxima quinta-feira, dia 20 de maio, às 20 horas, o nosso convidado será o arquiteto Miguel Canhas Martins. Né? Então, ele, além de arquiteto, ele é educador e sócio da Metro Quadrado Arquitetura, referência na região, e uma empresa parceira do musicário. Você é nosso convidado. Até lá. Muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado, um abraço, Sérgio. Abraço. Obrigado.